night. Together we can breathe at night. Oh, reggae night. We went together, did not wrong and right. Agora vou ter que ir de buzu. Esse aqui, gente, é o casal 21. Aí, o casal 21 aí, Aí, garotinho, aí, ó. Ela tá de mal boa. Eu sorria, sendo filmado. Mas tá 171. 171, Reggae Night, vocês estão. Olha, eu desperdi. Como é que é a gente que é editado, você fala lá? 11º mandamento, o Agostinho falou: não desperdiçarás. Eu adoro esse mandamento, não sei porquê. Eu adoro esse mandamento. Eu adoro esse mandamento. Eles desperdiçaram. Eu desperdiçou. Ó! Stand up, all the right. Vai. Stand up, stand up. Don't you rub off my misery, from my misery. Stand up, stand up. Stand up on your right.